Sou Manuel Oliveira, presidente da Junta de Vale São Martinho. Gostaria de convidar a participar na segunda caminhada e segundo passeio EDT Solidário. No dia 16 de novembro, vamos ajudar quem mais precisa. Os bombeiros voluntários de Vila Nova de Famalicão, mais conhecidos bombeiros de baixo, e a sua secção desportiva, vão realizar uma caminhada solidária e um BTT solidário. Para participar, não tem que pagar, apenas lhe pedimos que traga um alimento: massa, arroz, farinha, feijão, enlatados, leite ou outros produtos que possam ser conservados. A sua ajuda vai contribuir para um sorriso de quem mais precisa neste Natal. Não esqueça, no dia 16 de novembro, às 9h30, junte-se a mim e ajude quem mais precisa.